sorteio mensal de agosto é o mais valioso da história do canal. Serão mais de 100 mil reais em skins sorteadas para 16 vencedores diferentes. Uma M4A4 Half Float 0.17 e todas as skins Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, M9, Talon, Baioneta e muito mais. Para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Já digita cupom PROFIT aí no chat e eu vou depositar na conta de algum inscrito agora, porque a caixa error tá on. E é muito difícil a caixa error estar on, né? O Raikar hoje também estourou no norte, ó. O Raikar Zada God ganhou a M9... Doppler, e depois sobrou 75 dó, ainda ganhou mais duas facas, estourou, parabéns, Raikarzada, mil grau. Johnny S, ganhou a AK e duas luvas na caixa Error. Então, vamos lá dar uma olhada. Ontem também teve o Estevão, né, que no final da live conseguiu botar um M4A4 HAL pro bolso na caixa Invisible. E a caixa Error é muito na temática da caixa Invisible, só que mais barata. A caixa Error, como que ela funciona? Basicamente, você vem e coloca aqui no URL. Tem que ser em maiúsculo, o E. O E tem que ser maiúsculo, senão não entra. Tá disponível, ela custa 5 dólares. 5 dólares. A chance de profit nela é apenas 2%. Ela tem 57% de chance de pagar P2000, né? E 40% de chance de pagar essas tranqueiras. A chance dela hoje tá realmente muito baixa, na minha opinião. Tá uma chance pequena. Hoje tá 1.83. Mas é a primeira vez que eu consigo pegar ela disponível ao vivo, na live. Então, eu vou depositar na conta de alguém inscrito pra ver se a gente consegue forrar ou não. Eu vou abrir algumas aqui na minha conta pra ver se eu consigo pegar alguma coisa. Se bem que a chance dela hoje tá bem da baixa, né? Mas vamos tentar. Tá lá. Já estouramos no norte. Caixa Error tá on. Já vamos botar aqui essa M9 pro bolso. Ai, mas a M9 não está disponível. Não seja por isso. Eu quero esse M4A1S Print Stream, que eu tô na pegada que essa porra vai valorizar depois da atualização. E parece que as Print Stream vão tudo atualizar. Aí, guys, peguei uma M4A1S Print Stream Factory New Stat Track. Ah, Saulo, você não vai se arrepender? Vou, provavelmente. $1000. Loucura, né? R$7.800. Mas tá lá, velho. Podia ter pego outra faca, alguma coisa, mas tá lá, peguei a M4. Vale R$7.800? Ainda não. Ainda não. Ainda não vale R$7.800. Valer, vale, né? Mas não, sabe? Não vale. Tipo, vale, mas não vale. Agora, na hora que atualizar, porque parece que o cara lá, o criador da Print Stream, já falou que vai atualizar e vai voltar o perolado dela. Então, velho, tamo lá, tamo lá. É porque se a caixa é barata, vai ter gente... Não, ela é 30 pila, legal. Legal, não é das baratas, não é da cara. Porque se a caixa dela fosse barata, ia dar merda, porque o povo ia começar a abrir um monte, tá ligado? Então não é das baratas, não. Safe, God, God. Então, tiro certeiro, tiro certeiro. Essa M4 aqui tem uma tendência da gente forrar com ela, sim. Guys, agora vamos lá. Vamos fazer o sorteio na conta de algum de vocês pra gente abrir essa caixa Error. Hanvitin, tá aí, meu querido? Vamos lá, guys. Vou depositar aqui pra ele. Como é um conteúdo especial, normalmente a gente coloca 150, 100, 120. Vai ser logo duzentão hoje. Vai ser logo duzentão porque eu quero ganhar alguma coisa nessa caixa Error pra ele. Eu tô indo rápido hoje, guys, porque essa caixa Error fica disponível durante alguns momentos do dia e ninguém sabe a hora que ela vai sair. Então, tipo, daqui 5 minutos ela pode virar e ficar offline. 5 em 5. Ai, meu Deus do céu. Podia pagar qualquer coisinha legal, né?
essa P2000 aqui, ela devolve $1.30, R$ 79, 94. Toda P2000 que vai eu manter. E depois no final eu meto um contrato. Olha, é logo 3. Então a cada 5 que a gente abre, nessa proporção devolvendo 3, volta uma caixa brinde, né? 89. Põe 10 que paga, não. 10 vai evaporar o saldo. Opa! Pagou uma K. Pagou uma K. 99,0. Então vamos. Só que hoje a chance de profit tá baixa. A chance de profit tá bem baixa hoje. A outra vez que a gente viu tava 4%, 2, 3%, um negócio assim. 3,8%, né, Oni? Hoje tá metade. Só que provavelmente o probability das skins mais... Ah, mais uma K! Legal, legal, legal. Mano, então já ganhamos pra ele aqui 2 AKs. Agora eu vou fazer esse contrato aqui com essas 10 P2000. Um contrato de $13. Que pagou 15. Então já estamos pra ele aqui... Já estamos com $150 pra ele. Então se vier mais uma AK, a gente já tá meio que no lucro. Mas a gente quer coisa melhor, né? A gente quer... Vamos querer, guys. Vamos querer. Ai. Tá. Fé. 13 virou 15 de novo, legal. Então já ganhamos pra ele a AK. Essa outra AK em Retace aqui não tá disponível, porque a gente acabou de pegar uma. Eu vou ensinar pra vocês quando ela não tá disponível, o que vocês fazem. Vocês clicam aqui nesse botão do Alf Skin no perfil, entra aqui, coloca o seu trade link aqui nessa aba, clica em Claim. Aí vai aparecer daqui a pouco um replace ali, caso não mande a skin, vai deixar você trocar por outra coisa. Mano, a gente não tem mais muitas tentativas. Pior que a gente pegou o 990, né? Faltou um pouco pra gente estourar no norte. Porque assim como as outras caixas mini, pra você estourar no norte mesmo, precisa vir um probability altíssimo. Essa AK aqui pelo menos retorna uma graninha, né? Essa é uma caixa... semelhante à caixa... Invisible, porque a caixa Invisible é cara, um pouco mais barata, é $5. Que aloha aí, tá forrando o mundo, hein? Tá, não veio, consegui, mano. Considerando que era 1,89% de chance de ganhar, veio 2 AKs, até que não foi ruim. A gente queria mesmo era tentar estourar no norte nas coisas melhores, né? A gente queria tentar estourar no norte nas mais tops, né? Fato. Mas... considerando a circunstância, vamos ver quanto que a gente ganhou pra ele. Agora ele tem uma AK de R$423, outra AK de R$423, essa Tech 9 de R$78, essa M4 de R$93 e esse agente de R$40. Então ele saiu com R$1.057. R$1.057, que dá $193. Ah, mano, por mim, posso falar, true, eu abriria a mão dessa P2000 aqui, que querendo ou não, ela estar por 1,30, diminui a chance de vir os melhores. Por mim, deixava os itens mais baratos, full mais baratos, e aumentava a chance dos mais caros, tá ligado? Eu não gosto desse formato de pagou, devolveu um pouco. Mini, em caixa mini não existe isso. Caixa mini ou é ferro ou é profit. Então, guys, cupom profit, 30% de bônus no seu depósito. E agora, rapidinho, vamos dar uma olhada nessa M4 que eu peguei lá dentro do jogo? Mano, essa daqui é a M4 Print Stream Factory New Stat Track que a gente pegou hoje. Atualmente ela é um branco seco, branco gelo, né?
branco, branco. Quem lembra dela no CSGO sabe que ela tem um perolado. Tinha, né? Um perolado que não existe mais atualmente. Ah lá, guys. E realmente, se o perolado voltar, eu não vou falar pra vocês que vai dar um boom no preço. Porque pra mim, essa skin já tá hiper mega inflacionada. Tipo, $1,200. Uma M4 de raridade vermelha que abre uma caixa comum, entre aspas, da Valve, pra mim já tá um preço super inflado, inflacionado. Eu vou dar uma sugestão pra vocês, se você ganhar uma M4 Doppler, uma M9 Doppler, não troque pra uma M4 Print Stream Factory New Scott Drag. A liquidez disso é baixa. Troque por outra faca, com uma liquidez boa. Se eu pegar pra querer vender essa M4 aqui agora, difícil. Difícil eu conseguir vender isso aqui. Difícil pra caralho. Mas como é pra eu usar, tá suave.